CD e um DVD de reggae na cidade de Gonçalves Dias. Se você que está aí sentado, você que está lá fora, pode chegar para cá, próximo aos DJs, porque DJ Clemilton e DJ Nino vai sacudir, galera. Todo mundo pode levantar, venham para cá, pode vir, tá bom? Pode chegar para cá, porque a gravação vai começar agora. Isso, vai ser o grande DJ Nino! Obrigado, pessoal, pela presença de todos. É com você, meu irmão. Presença, muito obrigado, Ronaldo, toda a massa aí, a Torreira.
Vamos lá, gente. Alô! Vai sobrando, marcando presença. Essa é a galera bonita. Todo mundo chegando. Olha só essa aqui. Quem é que conhece essa daqui? Quem é que conhece? Ó, você que tá aí, pode chegar pra cá. Vamos cair juntinho. É gravação de BBT mesmo, Pepe. Mais uma. Essa aí, ó. Pra machucar, se juntinho, vai lá. Chega pra cá, gentil, vamos sair aqui, meu filho.
prática. Olha, abraço grande, marcou presença, rapaz. E todo mundo para o povo assim, ó. Os outros tentam colhar. Então, me sinto com você, como não é mais segredo. Vamos lá, senhor. Não tenho medo de falar. Não tô mentindo, não falo mesmo. Você me deixa louco com seu jeito de amar. No valor de R$5 na portaria aqui, tá bom? A beleza paga R$3, daqui a pouco tem DJ Clevinho tomando as pedras. Daqui a pouquinho, né, galera? Olha só, vou dar aqui um abraço. Abraço para o Silvio Barros, Nath André, todo mundo é bom demais, hein? E no comando de Nathiana Verde, uma jamaicana. E aí? Os detonautas, clube dos amigos, alegria. Somos nós, o Magnato, a galera em peso chegando nessa gravação do DVD de Black com Saulo Dias. Tem DJ Lino, DJ Clevinho. Um abraço pra galera. É bom demais. Dance com a potência sonora que detona. Uma patinha.
Olha só, agora essa daqui é sucesso na rádio, uma vez jamaicana de Gonçalves Dias, pra balançar no quê? Meu abraço, meu irmão, galera do Baixo Grande, grupo dos amigos, Melão de Talita chegando! Alô, Léo e da Pedra, Jota Hudson, Souza Maio e Agazinha acompanhada com Leondas, nasceu tudo, hein, cara? Alô, Gisélia! E a Giovana canta! É bom demais! Alô, Reinaldo Kepi! Lidomar batendo presença, a galera da Santa Teresa, obrigado pelo carinho, hein? Porque quem não dança é só quem não quer. E aí? E no comando, Gatinha Raildes, hein? É bom demais. É, daqui a pouco eu tenho DJ Clemilton, rapaz. Olha só. Bonito assim, ó. Melose Talita e a gatinha pira. E aí? Talita, todo mundo? Os outros tentam copiar. Agradecendo a presença da Polícia Civil de Gonçalves, da Polícia Militar. Um abraço pra vocês, hein? Aí, aí, ó. Ah, meu Deus, que meu filho, ó. Se joga, cara. E aí, ó. Todo mundo. Essa daqui é pra você dançar coladinho no rosto da menina, tá bom? Essa daqui você vai dançar coladinho no rosto da menina. Puxa gata, dança, joga um caqueado nela, chama a gatinha, beija no pescoço, porque esse aqui é demais, meu filho. Olha só, chegando pra machucar, esse daqui. Chama a gata, puxa a menina e dança, meu filho. Porque o verdadeiro agito. E aí? Alô, sobe! E a galera canta? Traz a esperança, porque você não vai voltar. Já já tem DJ Clemilton. Sempre não me deixe sozinha.
César Bonduz aqui na cidade. Chegando mais um, compra seu ingresso no valor de R$5,00, mulher, só paga R$3,00. Esse aqui é o último jornal de DJ Clebilton. E aí, galera? Cadê o gritinho assim, ó? Todo mundo é peso. Cadê o grito da galera assim, ó? Tá bonito. Machucar. E a galera? Olha só! E aí? Todo mundo juntinho! Quebradinha, quebradinha, eu vou cantar aqui pra galera, tá bom? Eu vou sair aqui porque eu quero dançar também. Participar. Ah. Alô, galera, amiga, chega junto com a senhora. Toda massa aí, meia. Brasil, ao Fernando, todo mundo aqui presente, ao Felipe. Aê, gente. Agarrado, seu respeito. Verdadeiro atitude é aqui.
agora vocês vão ficar com o DJ Clemilton, tá bom? Pra mandar só as melhores, já já eu vou voltar, tá ok? Trazendo muito mais pedra. Alô, DJ, solta o som, meu filho, aí, ó. Alô, galera, alô, rapaziada, pra discutir pelo da Juliane. Alô, rapaziada! Beleza, rapaziada, curtindo o melhor da Juliane, muita pedra de qualidade, muita pedra de resposta, tocando aqui pela sua máquina verdinha jamaicana. Quero parabenizar essa rapaziada linda que está aqui curtindo muita pedra. A gente vai tocar aqui aquelas que a galera gosta de ouvir e dançar, então escuta! Batida sai, escuta!
ao vivo. Linda, só uma paradinha aqui enquanto o cara dá uma pesada no som. Logo após aí. Thank you.
Cinta, cinta linda. E a galera aí coxando muitas pedras de qualidade. Pratina Sabelô de União de Pedrinhas. Escuta. Aborrecia, Zara da Ninja, Night Club, ao vivo. DJ Clemildo. Cochino!
Melodia de Pedrinhas. Estou muito feliz de estar aqui tocando com a rapaziada muito linda. Agradecer a Gonçalo Dias, mandando um toque especial ao Chegadão Jacó, que está na área. Mas não é Jacó Mimini, é Jacó. Para disputar, vou te tocar assim, ó. Escuta! Dança! Sequência, Chico Lindo! Alô, Belzinha! Alô, Resca! Alô, Leão das Pedras! Tá na área! Então dança, não fica parado! Festa linda, linda! Night Club! Rapaziada, aí no centro dos centros, todo mundo aqui curtindo os malucos do reggae. Toda mídia. Falta pra te ouvir. Sequência de rosa. Dança, regueira maluco. Salve, salve o amor e toda a beleza do céu. Meu canário cantou, brinquei com a paz, mas de papel. Alô, Carlinhos! Salve, salve o amor e toda a beleza do céu. Meu canário cantou.
Diretamente governo Ache para fazer a sequência e tocar pedras de qualidade. Vou tocar e na volta tem o garoto Nino voltando para arrebentar. Para discutir, vou te trazer na exclusividade Melô do Pato Donald. Escuta! DJ Hamilton, ao vivo! Comigo, não tem frescura, eu quero puxe. Muita pedra, pra tirança. Thank you.
Rapaziada, tá em peso, curtindo muitas pedras. Vou passar aqui o grande Carol Tonino, o cara de peso e qualidade, está trazendo um movimento muito lindo para a cidade de Gonçalves Dias, que aí no próximo final de semana toda a caravana vai estar aí assistindo o um belo DVD de reggae em Gonçalves Dias. Salô, Nino, arrebenta! Tá ok, Clemildo, agora nós vamos arrebentar, vamos botar pra zoar, tá bom? Porque aqui só é de manhã agora. Toda massa regueira, você que tá embora, compra seu ingresso no valor de R$5. Mulher só paga 3. Meu Deus do céu. Olha só, quem conhece isso daqui, tá bom? Porque isso aqui é pra machucar. Alô, gatinha, melão de Pauliana, chega juntinho. Alô? Legal, ó.
mando mais uma pra baixo, cabra, quem não gosta, baixa, regueira, pira quando eu toco essa. Cadê o gritinho que tá gostando aí, cadê? Eita, meu Deus do céu, me acaba assim, ó. Tá bonito! Cadê o gritinho da galera? Alô, meu filho! E aí, ó? Yeah.
Você pensa que o sucesso para negativo, meu filho. Chegando mais sua pra você. E essa é dos magnatas cantando pra toda passarinha que estão na convergência desta festa maravilhosa. Os outros tentam copiar. Alô, DJ Clebilton! Porque aqui não tem nada.
potência sonora que detona. Olha só, chegando juntinho para mais uma. Um abraço para a galera maravilhosa que está marcando presença. Ei, menino, tá com dança aí, menino. Que desce o quê, velho? Quero ouvir umas pedras. Toca o reggae aí, meu irmão. Olha só, cara. Tá certo, o reggaezinho não é mal, não. É até bom. Armadura! Chegando, chegando. Esse aqui, ó. Chama a carta e puxa, então, senhor. Joga o cateado, galera. Na menina e puxa ele, então, assim, juntinho. Deita no ombro dela. E morde no pescoço da gata, rapaz. Tem quatro solteiros aqui, ó. Assim, ó, melodia, amor. E aí, ó. A Luísa Moussa, Mazé e Sofane. Um abraço. E aí, ó. Agradecer a galera maravilhosa que marca a presença. Um abraço pra vocês, tá bom? A galera aqui que marca a presença nesta gravação maravilhosa. Ô, galera, eu só tenho a agradecer aqui vocês, tá bom? Obrigado pelo carinho. Mas chegando, vocês não param, não, rapaz. Porque chegando melodia na sequência. Alô, gatinha! Melodia, meu filho. Pode dançar. Quem conhece esse melo de saudade pra você, ó? Esse aqui é pra você dançar assim, ó. Puxa, gata! Eita, meu Deus do céu, isso acaba aqui hoje. Valeu, galera! Bonito! Alô, Zezinho, meu rei! Um abraço aí, meu Guaré! Pra o Silvio Legão! O Jameson, todos os amigos, todo mundo. E aí? Dance com a potência sonora que detona. Sempre você me ama, então volta e venha. Alô, Juscelino, meu filho. Vem pra mim,
abraço pra quem não gosta. Essa galera maravilhosa, tá bom? Quero falar pra você que dia 26. Alô, Sayane Gatinha, um cheiro pra você. Do seu respeito, pelo de amor, paixão. Chegando mais uma. Esse aqui é o filho que manda pra alguém. Alô, gatinha. Um abraço pra Yara. Valeu. Alô, Maria Leonha. Valeu, Toninha. Valeu, Alex. Chegou!
mesma sequência, vou trazer a última que já dá DJ Clemilton pra você. Cadê o grito da galera? Cadê o Gutinho? É pra nós tomar a cadeira da massa aí, filha. Sequência, eu volto, hein? Trazendo muito mais. A mão de Jean Clemilton, solta a pedra, meu irmão. Alô, rapaziada, pra discutir, vou trazer assim, ó. Escuta! Juventude, os magnatas do reggae.
aqui no estilo Corrigindo a primeira gravação do primeiro DVD ao vivo. Tá dando aí 4 cervejas pro casal que lançar o reggae mais bonito aqui em frente ao palco. É isso aí. Vou tocar de novo pra acertar o passe. Vai. Let it go away.
Estamos aqui diretamente da Praça João Afonso Cardoso. Estamos aqui com o DJ Clemilton de Governador Acho. Chega aqui, Tony. O DJ Clemilton com o Carlinho, o Souza Lion, a Leudilene, o Leone da Pedra e o J. Hudson. E aí, Carlinhos, e a expectativa do DVD hoje? A expectativa do DVD hoje à noite? Rapaz, a festa promete. É uma satisfação imensa estar aqui com vocês, os magnatas do reggae. E conto com o apoio de todos os regueiros, a massa regueira aqui de Gonçalves Dias. Também a massa regueira de Governo do Acho, que mais tarde está comparecendo aqui na festa. Tá ok. Chegou o Carlinhos, agora vamos aqui com o... Bom, daqui a pouquinho o Clemilton vai estrear pela primeira vez, Night Club, a gravação, nosso DVD, né não, Clemilton? Essa aí, rapaziada de Gonçalves Dias, pela primeira vez no Clube Night Club. A gente espera encontrar um público maravilhoso para que a gente possa fazer uma festa maravilhosa junto aí com a galera de Gonçalves Dias. Pela primeira vez aqui na cidade de Gonçalves Dias, estou me sentindo aqui muito feliz nessa praça aqui, muito bacana realmente. Aí vai ser uma festa muito linda. Quero convidar toda essa caravana do sucesso, toda essa rapaziada linda a participar aí junto com a gente logo após as 9 horas da noite e tocar muita pedra de qualidade. Tá ok, então chega aqui, Tony, rapaz. Esse daqui, esse aqui vai pra gravação, esse aqui não vai perder, não. No gravação do DVD, porque minha presença é essencial lá. Vai estar juntinho? Com certeza. E a expectativa boa? Boa, claro. A gente vai estar lá, né? Muito claro. Com certeza, daqui a pouquinho, vem aqui. A expectativa é muito grande, quero convidar a galera do Gonçalves Dias para logo mais às 20 horas curtirmos em peso a gravação do primeiro DVD de Gonçalves Dias lá no Night Club. Olha só, meu direito, manda um beijo pra galera. Um beijão, galera. Valeu, isso aqui é o Leão da Pedra. Muito boa, né? Com certeza. E vai estar juntinho? Na hora. Marcar a presença lá nesse grande show que vai ser hoje à noite na Night Club Show. Com certeza, né? Eu queria convidar a galera pra logo mais participar aí da gravação do DVD de Gonçalves Dias. E é isso aí. Com o Souza lá. E aí, Souza, e a expectativa? Rapaz, tá 100% aqui, o coração tá 10 mil por hora. Tô esperando só a hora mesmo pra gente gravação desse DVD, pra gente dançar o reggae até amanhecer. Nós vamos estar lá juntinho, né? Ah, todo mundo junto lá. Olha só, tamo aqui com o DJ Sormani. Fala aí, DJ, você vai pra gravação hoje ou não vai? Vamos fazer presença lá, né, que seu trabalho tá sendo bem divulgado. E espero lá que vai ter a galera todo dia de peso aí que você anunciou aí, né, como você vê a galera lá falando hoje que conheceu o Nino. E tá tudo pra dar certo hoje lá, né? E a expectativa boa? Galera vai em peso? Galera aí, você viu aí, a divulgação foi boa, negócio. Faz muito tempo que você vem trabalhando acima e... é um bom estado aí, vai dar tudo certo. Com certeza. Pronto, agora vamos entrevistar aqui o Tony do CD. Daqui a pouquinho, né, Tony? Você vai pra gravação do DVD? Eu vou, estou lá. Eu quero ver esse evento vai trazer que tá sendo gravado com Salve Dias. É uma coisa muito boa. Mostrar a cidade, um pouco da cidade e a gravação do DVD Magnata do Reggae. E muito obrigado. Aí todo mundo vai estar lá. Então convida a galera, manda um beijo aí pra galera aí. O CD vai ser vendido aqui na tua banca. Fala aí pra galera. Bora aqui entrevistar aqui o pai. Pai, e a gravação do DVD? Expectativa, tá boa? Tá ótima, tá tudo bem, tá tudo jóia. Você vai lá mesmo? Convida a galera aí. Pô, vou ter que convidar a galera pra chegar todo mundo junto. Pra fazer a festa. E a expectativa é boa, né? Expectativa? Olha. Certo. Ah, vamos fazer um bagaço lá no reggae, que eu sou regueiro, eu tenho que dançar o reggae lá, ó. Vamos, tá junto, falou? Agora estamos aqui na Praça João Afonso Cardoso, entrevistando aqui
o Silvio, ele é que é o membro dos Malucos do Reggae, lá de Sendo os Pretos. Silvio, a expectativa para a gravação do DVD logo mais a partir das 9 horas no Night Club? A expectativa lá tá de boa, tudo em pé, tudo legal, tudo preparado para vir para a gravação do primeiro DVD aqui na cidade de Gonçalves Dias. Eu vou convidar a galera do Sendo os Pretos para a gravação do primeiro DVD de reggae em Gonçalves Dias. Então, daqui a pouquinho, logo mais a partir das 9 horas, todo mundo no Night Club, na primeira gravação do DVD de reggae em Gonçalves Dias, DJ Nino, DJ Clemilton, ao vivo e os Magnata. Todo mundo vai estar lá. Até a próxima. Valeu!